Você vai ver na edição de hoje o incrível caso de canibalismo em que um mineiro de 26 anos é considerado suspeito. Depois de matar, ele teria comido partes da vítima. A reintegração de posse de uma área que pertence a uma empresa de celulose da região leste. Policiais civis, militares e corpo de bombeiros cumpriram mandados judiciais. No Vale do Aço, alguns pais em Coronel Fabriciano lutam para matricular os filhos no ensino médio. E a gente vai falar também na Avenida Júlio Rodrigues, em Teoflotone, passa por obras. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.